Olá, meu povo, bem-vindo aí. Esse aqui vai ser com certeza o final de Resident Evil 2 de Nintendo 64 aí pro canal. Hoje deveria ser Castlevania, mas já que a gente já tá no final mesmo e eu não vou gravar os outros jogos normais aí de hoje por causa de tempo, então decidi trazer logo o final aí da série pra Nintendo 64. No último episódio, ainda morreu, entre aspas, nas muitas mortes dela. E a gente vai pegar a Sherry. Estamos esperando a Claire chegar, só que primeiro a gente tem que ir lá abrir o caminho pro... Tanto que se a gente vier aqui pra cabine, a gente vê lá, ó. Não podemos sair porque tá esses dois portões. Pra isso teremos que... como é que fala? Pegar os fusíveis e colocar do outro lado da plataforma. Os zumbis não estão aqui. É pra cá que a gente tem que trazer. A gente tem que ir lá buscar e tá... Tá merda ali. Depois a gente vai abrir o portão. A força não está fornecida. Quando a gente voltar vai estar cheio de zumbi aqui. Isso aqui é a saída pra onde a Claire sai. Ai, que porra. Por que eu fiz isso? Enquanto não tem tempo, tá de boa. É porque a gente tem que ir dentro do trem, lá nos fundos, onde a gente enfrenta o William, a forma final. E a gente tem que ir lá pegar o cartão pra abrir, ou a chave, sei lá, pra abrir aquilo ali. Incrível, eu queria saber pra que essa... Tá certo, deve ser pra colocar as coisas na hora da evacuação, mas não tem ninguém vivo. Ah, ó. Mas foi um imbecil, em vez de deixar a chave na cabine, deixou a chave da plataforma aqui atrás. Esse aqui é o último save do jogo. A única coisa que eu tô meio chateado aqui... é porque não vai ter o rock da hora no final. Porque, sei lá, o emulador do Nintendo 64 não consegue... Por que só não pula ali do outro lado, né? O emulador do Nintendo 64 não emula separadamente, meio que ele tenta sobrepor todas as coisas. Então meio que ele vai... Como fala? Só que infelizmente ele sobrepõe a musiquinha frufru do cenário A em cima da música. 5 minutes until detonation. Essa não tem que fazer, não? Temos que pegar o... Ah, tem um baú aqui. Eu não sei se eu vou ter que enfrentar o tirante antes. Eu posso tentar enrolar um pouco. Porque pra ir pegar os fusíveis a gente tem que passar na plataforma. Parte ruim é, você não pode... Aqui os... Ah é, os fusíveis você coloca onde você enfrenta... Lá na plataforma que a gente vai enfrentar o... É estranho, porque se a gente não pega eles aqui... Se a gente pega eles aqui, a gente não tá desligando de algum canto? Basicamente você pode tentar atirar no tirante, mas só... Vale a pena você fugir mesmo. Porque não é inútil você ficar atirando nele. Ah, beleza. Eles vão deixar a gente ativar primeiro. Ah, é, pra reiniciar. Ele tem que desligar. E quando desliga. Vou tentar enrolar pra ida. Ai, porra. Oh. Ah, vai ferrar. Ele tem um problema num braço dele, acho que é o braço direito. É o braço esquerdo, ele só ataca com o direito. Ah, filha da mãe. Meio é você.
desviar do braço direito dele. Correr que nem maluco. Porque não depende do você acertar ele, depende mais do você... Ah, é ruim que o controle não vira direito, isso que irrita, cara. Você depende mais do tempo. Aê. Use this! Use this! Ada, is that you? Tá, cala a boca, cara. Ada. Tem um bicho mirando, não sei se você quer ficar aí dando uma de gado. É, eu pego o meu mesmo. Game over. Game over. Ada, that's you? Eu vou ficar esperando você falar aí, gado. Olha, vai te catar. Eu vou só pegar o lança-mísseis que ela largou aqui no chão. É, o meu é melhor, o meu tem munição infinita e só ocupa um espaço. É, agora a gente tem que ir lá apertar o botão pra... E apertar o botão pra liberar o trem. Vai ter um zumbi saindo lá da onde a Claire vai sair. Tem mais tempo de boa pra chegar lá. Só que você é obrigado a enrolar com o tirante. Você é obrigado a enrolar com o tirante até a ida aparecer e lançar o lança-mísseis. Porque ele não morre de outro jeito. Só que eu falei, é sempre você tentar fazer ele atacar com o braço direito, porque ele nunca vai te atacar com o braço esquerdo. Velho, essa arma aqui ela dá um recuo grande. Acho que esse era o último. Só vem aqui, aperta o botão. Eu peguei o meu lança-mísseis infinito mesmo, apesar de ela jogar o... Porque você ainda vai ter um míssil pra usar. Que agora falta enfrentar. Pô! Você vê como é que o cenário 2, cenário B é ferrado aqui, você tem que enfrentar o tirante e tem que enfrentar o... Vamos lá. Você tem que enfrentar o tirante e tem que enfrentar o William na última forma. Olha lá, ela acabou de chegar. Claire, eu limpei os zumbis pra você, me agradeça depois. Laboratório indo pro espaço. Há três grandes explosões em Rancun aí. Sherry's unconscious. Hora de dar o antivírus. I have the antidote. If I give it to her. Uma é o laboratório que vai pro saco. Claire, what's happening? Not now. Come on, Sherry, wake up. Wake up. Please wake up. O outro é o trem que vai explodir por causa do William ter vindo a bordo. Where am I? E a outra é a bomba atômica que manda a cidade pro espaço. No. I have to find my brother. You're right. This is just the beginning. Goodbye, Ada. Ainda não. O cenário B acaba bem aqui. Cenário B não, cenário A. Freio de emergência vai parar o trem. Ah não, a gente vai pra lá e vai trancar o... What was that? O que foi isso?
A gente tem a chance, que não fala mais nada, pegar o... Eu poderia pegar o lança-missa, mas eu vou pegar o que a gente tem mesmo. Porque agora você tem acesso ao... Warning. Biohazardous outbreak imminent. The emergency system has been activated. This train will detonate. Repeat, this train will detonate. O trem vai detonar, houve um vazamento, perigo biológico. What's wrong? I don't know. The door won't open. Eu não sei, não abre. Só que agora você tem que pensar rápido. Você tem que ser... Só que você tem a chance de ir pro... Lá pro save final e pro último baú. Ah não, você não pode, olha só. Você vai ter que vir com o que você tiver depois da luta do tirante. Por isso que eu falo, não vale a pena gastar munição do tirante. Você não vai ter acesso. Você tem que pegar tudo que você tem antes de enfrentar o tirante e não usar nele. Só levar uns itens de cura pra sobreviver. Até aí a gente jogar o lança-missa e ter espaço pro lança-missa. Até lá você vai gastar item de cura e vai liberar espaço. Vou falar o que os outros não falam. O William se transformou num ano gigante. E a hemorroida tá brava. No remake você tem que acertar os olhos. Você não pode deixar esses tentáculos te atingir. Tem que gastar tudo que você tem, você vai ter um tiro de lança-missa se você tiver trazido pra batalha. Você tem menos de 2 minutos pra derrubar esse bicho. Eu não tô mais afim de estender isso aqui, então... O que é pior, sabe? O William adora se fingir de morto. Essa porra aí, ó, é até ficar roxo, mas não morre. Ficar pisando isso aí. Interessante, né? Ele vira uma geleia, mas retorna depois. Mas você vê, ele tá todo... A forma dele tá toda esquisitona. É porque ele normal seria até... Legal, se eu ficar esperando ele vai explodir o negócio. Ele seria... A forma dele, a última, é o cachorro. Você vê que ela até tem uma forma que é aceitável. Mas aí ele fica todo desengonçado desse jeito aqui porque o Wesker misturou os vírus dentro dele. E agora acabou. Warning. Falei, isso é um saco que a gente não vai ouvir o Rock. Porque o DC-74. Claire! Pare o trem! Eu não posso, a porta tá fechada. Sou eu! Pra trás. É legal como é fácil você invadir a cabine, apesar do... Tá lacrado. Leon, where are you? Leon, caralho! Ali a ponta escalada, tem uns tiros que ele tomou. Aí vão ter que despedir o vagabundo que fez a ventilação. Ela ainda tá escolhendo. O grandão vermelho que tá escrito emergência. Que bom, a gente só tem ainda mais uns 20 minutos de Namekusei pra sair. Sai que o povão tá vindo. Esse cara não desiste. Legal que ele reconhece o autodestruição. E só faltava mais 10 minutos de Namekusei aí pra gente fugir. Então, é Sherry, você look terrible. No worse than you, Claire.
Come on, time to leave. Now? What's wrong? Is something following us? We have to go. We don't have any time to waste. Go? Where? Hey, it's up to us to take out Umbrella. Bam, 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 bam. Aí coloca essa musiquinha broxante. Ah, pior que eu digo que eu não sei se deve ter o rock aqui na versão do Nintendo 64. Eu acho muito podre isso aqui, o emulador fazer isso aqui, pô, é sacanagem. Pô, é muito louco, PlayStation, o Leon, ele fala, depende de nós, dá um fim na Umbrella. Aí vem um rockão da hora tocando, que, nossa, faz o cenário B valer a pena. E aqui o negócio sobrepõe de novo a música. E o que é pior, eu não posso pular isso aqui no Nintendo 64, no emulador. Vai ter que ficar tocando isso aí, nem créditos finais ele não tem. Tem que tocar isso aí até o jogo decidir. Legal que, pô, no, o que eu falo no remake, pô. Aqui faz até sentido, a Claire pega e fala, nossa, nossa Sherry, você tá terrível. Aí a Sherry vê pra ela, nossa, eu devia olhar pra você. Aí no remake a Sherry tá pulando assim, falando, ai, vocês são um casal, vocês deviam me adotar. Tipo, né, parece que a mãe e o pai dela acabaram de morrer, eles saíram num filme de terror. Acho que faria sentido se o Leon falasse, virasse e falasse pra Claire, você conhece algum psicólogo que essa criança vai precisar? Mas tá aí, meu povo, concluímos Resident Evil 2 do Nintendo 64, cenário B do Leon. Tá aí o policial trabalhando aí normal em algum canto. Estranho, a cena que nunca vai acontecer, que tá bem ali, ó, Rankin. Caso ele trabalhasse, esse aqui fosse um dia normal do Leon. Mas no primeiro dia dele a cidade foi pra merda. Caramba, levamos aí 3 horas e meia pra zerar. Eu acho que eu peguei o ranking B porque eu não salvei, mas por usar armas normais, armas especiais aí, aí caímos pro B, senão eu estaria no cenário ranking A. Claire, cenário primeiro. Interessante é que eles não chamam de cenário A e B. É cenário primeiro e cenário segundo. Mas como eu falei, esse é o final da série. Fizemos aí o que dá pra fazer. Poderia meter um código aqui pra gente jogar um pouco o rank e tudo, mas sei lá. Talvez não, acho que é o final da série mesmo. Porque ele já tem a série completa aí no PlayStation, hein, o Resident Evil 2. E lá tem um finalzinho aí, então se quiser checar aí no canal lá, é só procurar Resident Evil 2. Deve aparecer aí tanto pra Nintendo 64 como pra PlayStation. E no PlayStation final tem o Leon no cenário. Eu fiz no PlayStation, eu fiz o canônico, que é primeiro a Claire e depois o Leon. Mas tá lá o final do Leon, cenário B, ele falando, depende de nós pegar a Umbrella e começa o rock da hora. Essa aqui do Nintendo 64 acho que é a que mais demorou, porque eu fiz os caminhos não canônicos e depois os canônicos direto. Então tá aí, ratinho ferrando com todo mundo. Então, meu povo, agora são duas séries de Nintendo 64 que eu tenho que trazer, porque a gente já tinha terminado aí o Conker, num final bem depressivo aí também. Então eu tenho que substituir essas duas séries aí, Resident 2 e o negócio, porque eu tô fazendo os trios de games de Nintendo 64 revezando aí. Então, próximo vídeo, continuando aí, Castlevania 64. Então até lá, tudo de bom. Um bom final de semana e fui.